Bom dia, bom dia! Sabe onde nós vamos? Primeiro que Deus abençoe essa vida assim como a minha e de todos os nossos, né? E hoje nós vamos fazendo uma viajada pai, filho e filha. Vamos aí pro norte do Paraná, saindo de Ponta Grossa, com destino a Rolândia. Vou mostrar um pouquinho da nossa viajada aí para vocês. Vamos lá? Olá pessoal, tudo bem? Eu vim aqui para dar uma dica para você. Além de todas as informações que eu trago sobre dicas de segurança em relação à frete, né? Pesquisar no Google sobre a empresa, sobre a localização, ligar para saber se existe realmente, se o local for isolado, ficar ligado, antena ligada aí. Além de todas as dicas que a gente já trouxe aqui para vocês, eu quero dizer que a FreteBras também lançou o Papo de Confiança lá no YouTube, no canal dela, no qual os consultores do aplicativo, eles estão em busca aí de melhorias em questão dessa segurança para o profissional da estrada. Então, para você saber mais, corre lá no canal da FreteBras e fica ligadinho que sai muita informação boa por lá. Repara, seu carninho, a linha bem maluco, já que tá perdendo tempo, diz. E o Léo só dorme, ó. Soninho, ó. Só dorme. E o Léo não quer escutar
que tocou dele porque é a música antiga e aí ele fez isso aqui, ó. Miodozão, vai que vai, ó. Ó, escuta o barulho, ó. Chegamos, o Léo foi destrancar o caminho. O seu Luiz Carlos vai lá entregar a nota. Ah, a bolsinha dele hoje é da Voltec. Eu agradeço, senão eu não ia passar. Não tinha passado, até passar, mas você não. Ah, é das bolachas lá, ó. Itamaraty. Não conhece a bolacha? Não é onde? Não.